Olá pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês de Minecraft. E hoje pessoal, estamos aqui de manhã. Olá pessoal, tudo bem? E hoje pessoal, nós estamos aqui no Drop Down. Isso mesmo. E mami, como é que funciona? Então, aqui na entrada do mapa, pessoal falou assim que a gente vai ter que fazer uma descida. Sim. Né? E a gente também tem vidas, pessoal. Então a gente vai ter que tomar cuidado com essa descida. E no final dela, a gente vai ter que encontrar ainda um botão. Sim, pessoal. Pra daí então a gente passar, né, a fase. É, a gente vai descendo com um parkourzinho. Sim. E tem que achar um botão além do mais. Nossa, pessoal. Exatamente. E aqui a gente tem vários mapas com vários temas diferentes. De jungle, de oásis. Tem de neve, sim. Ásia. Tem muita Candyland. Coisa. Candyland, pessoal. Tem deserto medieval. E a gente tem esse livro aqui. É, pessoal, temos esse mapa. Ele é o único que tem uma. Por que, um que livro? Ele é o único diferente? Eu fiquei curiosa e eu quero já ir nesse. Então, pessoal, vamos nele, mami? Bora lá. Bora! Uou! Tá, ah, é tem tudo que azul. Um nossa, tudo mãe. Azul. Tudo azul. O que, que tem lá embaixo? Calma, dá pra ver. Vai cair. Que bonito! É do fundo do mar. Ah, é verdade. Ah, beleza. Ah, tá. Ok, tá. E agora, tipo, é uma escada? Gente, eu não tô vendo. Pra que lado que eu vou? Eu não tô vendo a escada, mas tá. Pula pra cá. Não, calma. Aqui. Ó, pessoal, a gente tem que tentar não levar dano, né? Porque se a gente eu não tenho a menor ideia por onde que tem que ir nisso aqui. Mas o nosso objetivo, então, é chegar lá no final. Ai. Sem perder os nossos corações, né? Que já perdi dois, já. Já perdi. Eu não perdi nenhum. Não? Nenhum, pessoal. Ah, certeza que eu tô indo pro lugar errado. Ah, peraí. Ah, por aí, Ju. Ah. Por aí faz lógica. Faz? Faz. Gente, eu só tô indo. É que eu... Ah! Nossa. Nossa. Gente, isso. Desculpa. Ah! Não, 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 não. Morri. Ah, gente, não. Tem esse negócio verde, pessoal, que é isso? Ah, ganhei! Ah, você ganhou o coração. Eu também ganhei, Ju, junto com você. Na verdade, tá regenerando a vida, mas eu não perdi nada. Ah, gente, eu que precisava, porque eu ganhei junto. Ai, tá. Calma. Mãe, levei só um daninho. Tá. Quase nada. Eu vou tentar ir com mais calma, porque eu sou muito estabanada, gente. Vou com tudo. Eu também, mãe. Aí já morro, já. Não, eu não tô indo com tudo, mas... Calma, Cris. Que aqui. Você já tem uma morte, já. Ó, perdi um coração. Ó, eu vou pegar um negocinho verde aqui, vamos ver. Ai, meu Deus. O que, que vai ser? Ah, beleza. Ai, obrigada, regenerou pra mim. Regenerou pra mim também, nossa, gente. Nossa, a gente tá muito sortuda, pessoal. Por enquanto, sim. Pra onde que eu vou? Será que a gente vai conseguir chegar até o fim? Isso aqui é muito alto, gente, é sério. Não, não, ai, quase caí. Ai, meu Deus. Quase eu caí. Eu quase caí. Ai, não, se eu caísse, eu ia ficar de cara, calma. Calma. Eu vou pegar outro verde, vamos ver o que, que é. Ah! Náusea, pessoal! Calma, eu vou esperar passar, senão eu vou cair. Gente, passa logo! Olha um peixinho, que bonitinho! Aonde? Aqui, ó. Hã? Ali, é um peixinho vermelho? Ah, o peixe! Ué, o que, que você entendeu? Entendi, bichinho, ó. Ah, bichinho, você entendeu? Aham, eu fiquei... Que bichinho, gente? Ai, pra onde gente? Que eu vou, gente? Vou pra ali cá. Ali é o peixinho, pessoal. Pra cá. Tá. Calma, tem que tentar enxergar pra onde que vai. Ai, ai, ai. Ah, é pra cá, eu acho. Mãe, eu não sei pra onde que eu tô indo. Nem só eu. Vai. Ah, não, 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 você tá vendo isso? Eu sou muito sortuda. Ah, não. Eu caí na teia de aranha. Ah, não. Ah, não, pessoal. Eu caí na teia de aranha, pessoal. Eu acho que eu vou conseguir chegar no final. Quero ver se... Ju, vem por aqui e cai na teia de aranha. Ah, não, vou terminar isso aqui. Ah, você vai pelo bloquinho. Eu vou pelo bloquinho. Ah, pessoal, eu tive sorte, caí na teia de aranha. Eu tô presa ainda, né? É, a mãe tá presa. Mãe, se eu fosse você, eu não ficava até o fundo. Como é que você vai sair? Então. Você tem que ir pros cantos já. Calma. Senão você não vai conseguir sair. Ah, nossa, teia de aranha me salvou de novo. Calma. Como assim a teia de aranha me salvou? Ah, aí. Beleza, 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 beleza. Gente, eu tenho muita sorte. Que é isso? Gente, se eu cair, eu vou tentar mirar na teia de aranha, né? Aê, cheguei. Que? Cheguei, cheguei. Tá. Tá, ok, tem que procurar botão, né? Tem que, nossa, vai procurando. Nossa, gente, aonde que eu vou achar botão nisso? Ai, não, mãe. Ah, você morreu, Ju. Ai, gente, tá vindo tão bem. Tadinha da Ju, gente. Ai, não, agora eu vou cair lá naquela teia de aranha.
aranha também. Tá, eu preciso achar o botão. Eu acho que eu achei o botão. Pera aí, deixa eu ver se é. É ou não? Não sei, deixa eu subir. Aham. Uhum. Calma. Achei, certeza que é o botão. Como que ele é? Ele é um botão. Ah, obrigada, pessoal. É que ele tá bem destacado numa pedra, então certeza que é. Mas eu não vou apertar, eu quero que você chegue aqui pra gente apertar junto. Pode ser? Ou pode. Será que eu aperto? Não, espera. Não, vou te esperar. Pra te mostrar onde é. Calma. Nossa, pessoal, eu sou muito sortuda caindo na teia de aranha. Gente, nossa. Não, a pessoa cai em cima da teia de aranha, sério isso? E não. Eu tava muito alto, muito alto. Que bom, né, mãe, que tinha teia de aranha. Se não tivesse, certeza absoluta que eu teria morrido. Tá. Pessoal, calma. Eu tô tentando ir pelo jeito aqui, ó, nos bloquinhos, mãe. No jeito tradicional. É, a mãe já foi assim, pá! Aqui. Tá, ó, você quer que eu pegue um verdinho pra você aqui embaixo? Aqui, ó, já. Ah, você já pegou, ok. Regenerei minha vida. Tá, tem um verdinho que tá aqui do meu lado, eu acho que depois eu vou pisar nele, porque vai que dá vida de novo. É, daí dá... Vai que dá sorte, já que eu tô com sorte, né, pessoal, então... E se der azar pra mim? Gente. Não, mas daí você espera passar. Eu tenho que esperar. Se for só náusea, né, porque vai que tem uma explosão, alguma coisa assim. Nossa, se tiver explosão, mãe... Nossa, melhor não, gente, eu não vou apertar. Só se você pedir. Aham. Tá. Ai, pessoal, nossa, tá. Nossa, o olho do peixe é uma fornalha, que legal. Aham. Nossa, muito lindo esse fundo de mar aqui. Esse... Ai, calma, pra onde é que eu vou? Eu não consigo te vejo. Não consegue? Eu devo estar muito alto. Ai, aqui. Ah, tô te vendo. Nossa, mas falta muito pra descer. Calma. Aqui, ó, tem um pe... Tá, se eu pular pra aquele ali, eu não vou cair. Nossa. Tá. Cuidado, Ju. Tô tranquilo. Cuidado, tranquilo, oh. Segura. Aqui, pessoal. A gente é pra descer? É, mas a gente vai subir. A gente vai subindo, porque sim. Gente, tem algum bloco aqui na minha... Gente do não? céu. Tá, eu não perdi nenhuma vida até agora, depois que eu regenerei. Sério? Que maravilha. Só que eu também não quero... Você tá indo super bem, Ju. Ai, pessoal, calma. Calma, aqui, ó. Eu tô vendo já o chão. Você tá vendo? Tô vendo o chão. Penso. É, agora você tá bem perto, eu acho. Tá, agora pra onde... Eu vou por aqui. Tá, perdi um pouquinho de vida. Quer que eu piso no verdinho aqui? Não, tá tudo bem. Tá tranquilo. Tá tudo tranquilo. Tá me vendo? Não. Ah, tô vendo teu nickname. Eu tô aqui embaixo desse peixinho vermelho que tá embaixo de você. Aê! Você conseguiu mais vida, Ju. Calma, pessoal. Tá com sorte também, hein? É, não tanta sorte. Ó, tem teia de aranha aí embaixo de você. Será que eu já caio? Será? Ou você quer terminar do jeito certo? Eu vou terminar do jeito certo. Então tá. Aqui. Ok, cuidado. Pra onde é que eu vou? Não sei. Ah, obrigada, mãe. Ajudou bastante. Eu acho aqui pra tua frente aí, ó. Será que eu... Porque ele segue aqui, ó. Cuidado. Ai. Isso, acho que você tá indo pro lugar certo. Ai, pra cá? Gente, isso aqui é bem difícil. Tá. Ai, tem Mas que... Ju, tá, você tá indo super bem. Eu acho que você vai conseguir chegar aqui, Ju. Vai com calma agora. Pra não cair. Porque se cair, já era. Obrigada, mãe. Calma. Vai. Tô chegando! Vai, Ju! Ai! Levei dano. Vai que é a sua, Ju. Quer que eu aperte o verdinho? Não, tá tudo bem. Eu acho que é só enjoo mesmo, o negativo. É, talvez, aqui, ó. Ah, você já tá aqui, ó. E? Aê, Ju! Nossa, o tanto de vida! Boa! E era positivo. Era positivo, ou aqui não, o botão, né? Aqui, ó. Cadê o botão? Vou deixar você apertar, porque você teve muito mais trabalho. Aê, pessoal! Aê! Boa! Nossa, pessoal, conseguimos. Você quer ir pra mais alguma, mãe? Ah, vamos na Candy agora? Tá, aqui, ó, mãe. Aqui, tá, beleza. Aqui. Nossa, vai ser sortudo. Tem teia de aranha aqui pra gente já cair com tudo? Será? Eu acho que não tem. Eu acho que não. Mãe. Deixa eu olhar. Agora aqui, já ó. Já desceu? Hã? Você já desceu? Eu já, tô descendo aqui com tudo. Calma, eu vou por aqui, gente. Ih, já levei dano. Eu também levei um pouquinho de dano. Já levei dano, pessoal. Ixi, não... eu vim pro lugar ruim. Ui. Que? Ah! Tá tudo Nossa. Bem, hein, mãe? Nossa. Gente, não! Esse aqui parece ser bem difícil. Ai! Tá, beleza. Aqui. Vai que vai, Cris, que você consegue. Eu preciso de vida, pessoal.
Vamos ver esse aqui. Ah, negativo. Não vai, Ju. Speed. Speed, não, pessoal. Ele vai jogar a gente longe. Vai. Esperar passar. Calma. Vai, passa logo. Nossa, pensa ficar pra sempre? Passou. Ok. Pula pra cá. Eu só tenho 3 corações, Ju. Só? Só. É, e eu que não tenho nenhum. Ah, não tem nenhum? Morri, gente. Ah, você morreu! Calma, vou tentar mais uma vez esse da Candy. Tá. Aqui, pessoal, pra onde é que eu vou? Eu vou pegar um verde, porque eu só tenho 2 corações. Aê! Regenerou tua vida, boa. Ah, enquanto tá regenerando a vida, a gente pode cair com tudo, né? Que daí ele vai regenerar. Ah. Calma. Cuidado. Ai, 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 ui! Calma. Ok, eu acho que eu estou conseguindo. Gente, aquele do Aqua, ele era o último, né, pra fazer. Uhum. Só que ele parecia ser mais fácil. Então, esse aqui parece ser bem mais difícil. Nossa, gente, não sei se é porque é tudo branco. Não! Morri! Ai, morri. Calma. Tá, vou voltar. Isso, mãe. Ai, calma, não. Tá, eu vou ir pro outro lado agora. Ai, quase, cá. Meu Deus, calma. Quase o quê? Quase morreu? É, quase morreu. Quase chegou no final. Tá, aqui não tem nada. Tá, beleza. Aqui. Troquei agora de lugar. Isso. Pula pra cá. Aqui. Gente, isso... Ah! Nossa, que susto. Tá tudo bem, hein, mãe? Gente, ai. Ai, meu coração, achei que ia morrer. O meu também, não! Mãe. Da casa. Gente, eu tô indo bem. Tô indo super bem, Ju. Continua assim que você acha que você vai chegar. Por favor, seja vida. Ah, não. Não. Ai, vai. Negativo. Tá, eu tô parada. Eu tô quase... Eu tô vendo o chão já. Sério, Ju? Sim. Agora... Eu tô lá em cima de novo porque eu só tô morrendo. Isso. Opa. Tá, pula gente, pra cá. Gente, é muita estratégia. Não dá pra saber por onde que vai. Você tem que ir, pessoal, e você tem que analisar, tipo, aquele bloquinho aqui, se eu cair, eu não, vou dar dano? Não, não, não. Caí em cima da casa de novo. Gente, eu tô muito ruim. Nossa. Que isso? Não tem a teia de aranha pra você cair, mãe. Ah, gente, podia ter teia de aranha, né? Primeira vez eu tive sorte. A primeira vez você teve? Agora o mapa tá falando assim, não, não. Ih, negativo! Ai! Bem na hora que eu pulei, nossa. Desculpa, desculpa. Calma. Espera passar. Nossa, pessoal, que susto que eu levei agora. Espera passar. Isso. Quase morri, mas do coração mesmo. Não porque eu levei dano. Ai, aqui. Gente, vou pra cá. Tá tenso isso aqui. Não, imagine você chegando lá e daí dou um speed aqui. Ó, eu vou pegar outro verde, tá? Ai, por favor, seja vida. Por favor, seja vida. Vai que é vida. Vamos ver. Ah, sério isso? Eu só acho que não é vida, não. Ai. Calma, espera passar. Mas eu tô quase chegando. Tá, espera passar esse pra ter certeza. Uhum. Aqui. Ok, pula. Ai, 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 deixa eu ver se eu consigo te ver. Não! Morreu! Ah, não, pessoal, desisto. Cansei. Ah, gente, eu caí também. Pelo menos, mãe, a gente conseguiu passar um. É, você conseguiu passar do jeito certo e eu fui na sorte, pessoal. Não. Mas foi bem desafiador esse mapa aqui. Sim, pessoal, eu gostei. Eu também gostei muito. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostar, seu like, deixou seu favorito com muitas redes sociais. E até o vídeo. Tchau, tchau, galerinha.